Alô? Cachorrão, você pediu pra gente vir. Tá tudo bem? Tá tudo certo por aqui? Tá, você quer que a gente resgate a cachorrona, mas você sabe como que a gente vai fazer isso? Puta merda. Então vamos precisar de um plano. Beleza, galera. Esse aqui é o mapa da prisão. Ó, o plano é o seguinte. 3 de nós vamos pular o muro, 1 vai distrair os guardas. A gente invade a cela da cachorrona e dá no pé de helicóptero. Eu posso ser o cara que vai distrair o guarda. Beleza, então. Eu, o SobRS e o cachorrão vamos pular o muro e o Felinhares busca nós de helicóptero. Beleza, então. É isso. Yeah! Yeah! Ali um amigo meu deixou uma escada pra gente pular, tá vendo? Eu sou técnico da Boca e quero conhecer a sua prisão. Não, não pode. Ah, porfa, porfa. Eu quero conhecer os equipamentos da hora de vocês. Tá, bom, agora a gente tem que pular. 3, 2, 1... Cachorrão, para com isso, cara. Foco na missão, mano. Olá, eu quero conhecer os equipamentos da hora de vocês. Tô louco pra ver como funciona isso aqui. Tá, beleza. Vamos lá. Cachorrão, a porta tava aberta, cara. Tá, não dá pra passar por aqui, ó. Tem guarda. Vamos por essa escada aqui, ó. Tá, e como é que a gente vai fazer pra descer agora? Tá. Então a gente vai ter que ir pro plano B. Bom, aqui tem todas as nossas armas e equipamentos que nós usamos aqui na prisão.
Você pode ver que isso aqui é uma pistola, se você quiser pegar uma também fica à vontade. É um equipamento de qualidade que a gente usa aqui. Oh, incrível! Bom, é isso. Tem mais alguma coisa que você vai querer ver? Sim. Eu quero ver as câmeras de segurança. Você pode me mostrar? Puta merda, acabou a corda. Vambora. Esse aqui é o nosso sistema de câmeras de segurança. Que legal, meu amigo. Que legal. Isso é um sonho. Bom, aqui temos acesso a toda a prisão, como você pode ver. E... espera. O que é isso? Isso não estava aqui, tá acontecendo uma coisa de errado. O que que tá acontecendo? Pera aí, eu preciso resolver isso. Adiós. Cachorrão, como você vai abrir isso? Ih, mané, fodeu, corre! Entra por aqui, vai! Olá, amigos! Cheguei! E como a gente vai sair daqui? Eu tenho a ideia de explodir a parede. Toma a TNT da Ana. Pior que isso, só o caldo de manzana.
queijo. Tomo meu café e a mamãe me dá um beijo. Mas esta manhã não encontrei alguém com meu. Se pego o safado, ele vai virar comida de tubarão. Cherry pegou meu queijo. Vou fazê-lo andar na prancha. Cherry pegou meu queijo. Vou fazê-lo andar na prancha. Cherry. Descobri que o safado era um roedor. Deixou seus rastros de merda pelo chão. Vou persegui-lo sem tirar muita dor. Cortarei suas bolas, o farei lamber minhas botas. Jerry pegou meu queijo. Vou fazê-lo andar na prancha. Jerry pegou meu queijo. Vou fazê-lo andar na prancha. Mocinho, vou cortar sua barriga, morar dentro dela e acariciar o seu rim. Pim, pim, pim. Galera, estamos aqui diretamente de Copacabana, na zona sul do Rio de Janeiro, trazendo essa imagem linda e maravilhosa para vocês, com o que foi montado para aquela final fajuta, né, entre Fluminense e Boca Juniors. Mas a final que realmente importa é entre Botafogo e o Boca na Copa Roblox. E a galera aqui na praia deu a opinião do que vai fazer caso o time ganhe a competição. Vamos conferir aí. Estamos aqui em Copacabana entrevistando a galera, falando sobre essa final importantíssima. É a final mais importante para vocês. É uma equipa brasileira em Maracanã. É a final da Copa Roblox contra Botafogo. Que espera este partido, meu amigo? E eu espero mais o partido da vida real. Mas o de Roblox também é importante. Crees que Cachorrão vai fazer um gol? Cachorrão vai fazer um gol. E... E em la vida real, se ganha Boca em la vida real e também em Roblox, que crees que vai ser em tua vida? Muito melhor, muito mais feliz. Muito mais feliz? Sim. Há algo específico que vas a fazer se ganha os dois? Sim, mas não posso dizer. Não posso dizer? Não posso dizer. É muito peligroso. Muito peligroso. Ai, não creio. Não posso dizer, perdão. Não, ok. Para a final continental mais importante do mundo. E não é que você tá pensando, não. É entre Botafogo e Boca Juniors sexta-feira pela Copa Roblox. Deixa eu te fazer uma pergunta. Já tem a emoção do sábado, né? Pra final contra o Boca na vida real. Se você tivesse que escolher entre o Boca e o Botafogo no Roblox, pra quem iria sua torcida? Apesar do Boca ser da Argentina, eu torceria pra eles, porque eu não gosto de torcer pro Botafogo e pra nenhum time do Rio. E qual que é o time que você mais odeia aqui? O Flamengo. É o Flamengo? Gente, estamos aqui dessa vez com o Guilherme. Cara, e eu quero fazer a seguinte pergunta pra você. A galera tá ansiosa para essa final, a final continental mais aguardada desse ano, entre um time carioca e um time argentino no Maracanã. Teremos Botafogo e Boca Juniors na final da Copa Roblox. O que você espera dessa partida, Guilherme? Ah, o Cachorrão foi para algum desses times? Ele tá no Boca.
Ai, tá no buco. A final continental mais importante do mundo, que é contra um equipe brasileiro em Maracanã, contra Botafogo na Copa Roblox. Felipe, que esperas deste partido? Bueno, primeiro que nada, hola a toda a gente de Brasil. Nada, estamos viendo la Copa Roblox desde que empezó y nada, feliz con Cachojao, que la verdad nuestra figura, nuestro mejor jugador, y esperamos, vamos a ir a verlo y esperamos que haga un partidazo, ¿no? Y obviamente ganarle a Botafogo aquí en Brasil con la torcida de Boca y con todo lo que podamos. Para vos, ¿quién es el mejor, Cachojao o Lobigol? No, ¿Cachojao o Cavani? No, Cavani no lo puedes ni ver a Cachojao. Cachojao es el mejor jugador del mundo hoy, creo yo. ¿El mejor del mundo? El mejor del mundo hoy. Y ahora te pregunto, si Boca gana los dos, la Copa Roblox y la Copa Libertadores, ¿qué vas a hacer tú? ¿Qué, Boca juega la Copa Libertadores también? Sí. Yo solo estoy viendo Copa Roblox. ¿No te importa? No la quiero. Entonces, si gana la Copa Roblox, ¿qué vas a hacer? Me voy a tatuar en el pecho, acá. ¿El cachorrón? La Copa Roblox. Ahí. Vale, estás ahí, vamos así a ver. Nos vemos ahí, me lo voy a hacer en serio. Vai ser un evento. Vai ser emocionante. O show do Diego Defante, eu estou lá empolgadíssimo para assistir. E sobre o jogo em si, cara, o Botafogo, sinceramente, não devia estar nessa final. Então, na minha visão, o Boca Juniors de Léo Bigol, de Cachorrão, é o time que vai ser campeão. E vai ter show, e vai ter rugido, e o Cachorrão vai beijar a Cachorrona na final. Vai dar fogão. Você acredita que o Bagrão vai fazer o gol do título? Com certeza. E o que você acha do Cachorrão no lado do Boca Juniors? Cavani é viado. Pessoal, estamos aqui com o Matheus, que é aluno de jornalismo da Unisuam, para perguntar sobre a final continental mais aguardada do ano. É Botafogo e Boca Juniors pela final da Copa Roblox. Qual que é a sua expectativa para esse jogo, Matheus? Ah, minha expectativa tá lá em cima. Todo mundo, quem me conhece, sabe que eu sou Boca desde pequeno, sou nascido e criado em Bom Sucesso. E a gente vai falar dessa final que é entre um time carioca e um time argentino. Eduardo, qual é a sua opinião sobre Botafogo e Boca Juniors na final da Copa Roblox? Quê? Você não conhece a Copa Roblox? Não. Você sabe o que é Roblox, né? Não. Estamos acá com Matias. Matias, muito gosto em ter você acá. O que pensas acerca dessa final que é incrível? Uma equipe carioca, brasileiro, é o Botafogo contra Boca Juniors. Que espera esse partido, Matias? Eu espero que ganhe Boca Juniors. Espero uma grande participação de Cachorrado. Um grande gol que não seja como como el tiro de esquina que tira. Espero que patee bien y que podamos salir campeones. ¿Qué hizo Cachorrão? ¿Qué hizo Cachorrão? Olá, olá, olá! Bienvenidos! Buenas noches! Para você ligado na transmissão da Santos Massinha, direto do Maracanã! É o dia mais aguardado de todos os tempos. É o dia que a gente sempre esperou e sempre ficou na ansiedade que tomou conta do nosso corpo. E direto do gigante, direto do Maracanã, do estádio jornalista Mário Filho, trazendo esse clima. A final da Copa Roblox é Boca Juniors e Botafogo. Todas as emoções, tudo que você mais esperou durante toda a semana, você confere ao vivo aqui na transmissão da Santos Massinha. Desde já quero deixar você como nosso convidado, como nosso participante principal para essa linda transmissão.
Eu não tô sozinho, eu tô com toda a equipe da Santos Massinha que vai estar comigo no dia de hoje, que vai estar comigo trazendo a emoção do nosso querido futebol da Copa Roblox. Ao meu lado, a gente tem a galera que sabe falar, a galera que sabe amar a boa comunicação e também o bom esporte que é o futebol robloxiano. Boa noite para você, Pedro Piffer. Sua expectativa para esse jogo que, meu amigo, vou te falar uma coisa, hein? Até chegar o dia da partida, polêmica não faltou, não. Boa noite, Piffer. Boa noite, Heitor. Boa noite a todos aí, os espectadores da Santos Massinha. Pô, meu, que clima, hein? Eu esperei ansiosamente por esse momento. Aliás, é a final da Copa Roblox, importantíssima. Passamos dias aqui, né, aguardando esse confronto no final, esperando, né, a decisão. E, pô, é uma expectativa muito grande, né? São dois times aí que disputaram essa vaga na final e conseguiram e vão aí disputar agora num momento bem difícil, né? Porque o Boca Juniors eu acho que vem melhor pro jogo, mas o Botafogo também não deixa a desejar em campo. Show de bola! Esse é o nosso Pedro Piffer trazendo pra gente toda a opinião e toda a pré-análise antes do jogo começar. Tô aqui com ele também, ele que é, rapaz, lá do Nordeste. O cara é cabra macho mesmo. E veio aqui pra comentar a transmissão, pra trazer opinião. Boa noite pra você, meu amigo Chico Pezão. O que, que dá pra guardar desse grande jogo, nessa grande final? Boa noite, meu querido Heitor. Boa noite aos nossos telespectadores da Santos Massinha. Rapaz, esse jogo parece ser um jogo muito bom. Vai ser muito arriscado. Vai ser uma final como nunca aconteceu. Vai ser coisa muito boa, Heitor. E aí a gente vai vendo o telão do Maracanã anunciando o dia de hoje, né, dessa partida entre Boca e Botafogo. Olha, você viu aí as entrevistas que a gente fez com a galera, né? Foi legal demais. Bom, desde já, um abraço, um saludo para os argentinos que estavam em Copacabana, em La Playa de Copacabana. E foram super atenciosos, totalmente diferente do clima que a gente acompanhou aí recentemente. E o Maracanã, gente... recebendo essa final, mais uma final continental, e hoje trazendo um argentino contra o brasileiro. Eu acho que o peso de rivalidade é maior, né? Brasil e Argentina sempre tiveram essa rivalidade no futebol, tanto na seleção, né, no futebol entre as seleções, o Brasil e a Argentina, quanto também em clubes. E hoje não é diferente. Nós teremos o Botafogo e a equipe do Boca Juniors, que vem brilhando nesse campeonato. Gente, o Boca Juniors até aqui vem dando show e vai jogando bem demais. Bom, eu tô com ele aqui que vai estar com a gente, pra falar um pouquinho, pra conversar com a galera. E tá aqui comigo, ele que tem uma voz marcante, uma voz aveludante. Boa noite, meu querido amigo! Olha só, ele tem uma voz linda, hein? Pedro Izucu, tudo bem? Alô, Heitor, alô você, ligado na Copa Roblox da Santos Massinha, na Rede Massinha. Um dia para ficar na história, estamos aqui do lado do pessoal dos influenciadores aqui que vão acompanhar o jogo. Daqui a pouco vamos pegar umas palavrinhas com ele e vai ser um grande jogo. Até lá, Heitor. É isso. Bom, nós estamos aí vendo o Maracanã, Corinthians ao contrário está presente. Olha, valeu a galera influenciadora que veio participar aqui do estádio, Corinthians ao contrário. A Billie Eilish, corintiana, também está aqui. Cara, que legal ter essa galera aqui, ó. Um abraço também para o Noite de Copa, o Next Level BR, canal no YouTube que está com a gente também. Muito obrigado, grande abraço. Sophie Chenesse, torcedora de Boca, um abraço, minha amiga. Rinde de Boca, gracias, Sophie Chenesse. Um abraço para todos vocês. Bom, e a gente está aqui vendo a galera presente no Maracanã, trazendo essas lindas imagens dessa que é a final da Copa Roblox. Eu falei que o Boca tem... eu ia falar, né, que o Boca tem vários gols nessa competição, até aqui foram 15 gols marcados, e por conta dele, né, do artilheiro do campeonato, que é o Léo Begol, com 7 nesse torneio, e que vem voando, que vem jogando demais, demasiado bueno, Léo Begol. E claro, sempre contando com o auxílio do Cachorrão que quer dar a cara e quer aparecer depois de resgatar a cachorrona. A cachorrona foi presa, se viu, e a gente vai esperando como é que vai ser o clima. Boa noite, Santos Massinha! Boa noite a todo mundo que tá assistindo. E Heitor, eu queria mostrar algo pra você. Você viu que ontem os jogadores do Boca Juniors chegaram no Rio de Janeiro. De avião, e a torcida
fez uma festa. Tem muitos torcedores do Boca aqui no Rio de Janeiro. Então vamos ver a chegada do avião lá do Boca, aqui no Rio. Tá bom. Mas aí do hotel, ó. Fizeram um foguetório no hotel hoje de madrugada, ó. É, rapaz, olha, pra tirar a concentração, né, o Massinha, olha só, pra tirar a concentração, né? É algo que a gente espera que a galera tenha mais educação, mas aí faz uma ação dessas aí pra tirar e não deixar a galera dormir, né, a galera que vai vir pro jogo. Então é complicada essa situação, um pouquinho difícil, mas a gente vê aí, apesar do vou ter que falar, né? Vou ter que confessar, tá bonito, tá legal, mas tira a paz de quem tá dormindo, de quem tem ali no soninho, né, aquele soninho bonitinho, aquele sono de beleza. O Massinha que tem um sono de beleza também, até por isso ele consegue ficar com essa beleza maravilhosa aí, o nosso querido o Massinha, Santos Massinha. Aí o vestiário do Boca Juniors, time que vem dando um trabalho pra galera, jogando fora de casa, gente. O Boca Juniors, jogando fora de casa, só não venceu uma partida de três. Empatou em 2x2 com o Vasco, venceu o River Plate por 3x2 e venceu o Corinthians por 4x1 também. É um time muito chato, é um time que dá trabalho, é uma equipe que tem uma união muito forte, o coletivo é forte, o individual é forte e chega, na minha visão, não sei se vocês pensam assim, ô Chico, é, pelo menos como favorito para essa partida. O Chico daqui a pouquinho fala pra gente se ele pensa assim ou não. E aí o Corinthians ao contrário, olha só a Fogospel. A Fogospel tá ali. Torcedor do São José também. O San Jaciri. Que legal. Que movimento bacana. E aí a Cachorrona. Que lindo, hein, gente? Que lindo a gente ver essa transmissão trazendo a cachorro, a namorada do cachorrão, é, nesse jeito, nessa forma. E aí, lindo demais, o amor está no ar, cachorrão salvando a cachorrona, é lindo demais. E aí, o túnel que dá acesso ao gramado do Maracanã, lembrando, a arbitragem já está definida, a gente tem arbitragem do Felipe Guilba, auxiliado pelo Teco e pelo Luca, o Teco Baiano, que é o pavãozinho verde, esse aí, sua tela. Também o quarto árbitro, Soteldo Careca. E no VAR, no vídeo assistente referee, nosso querido o Caio. Todo mundo na expectativa, a bola rola daqui a pouco no Maracanã. As equipes vão entrando no gramado do Maracanã. Vão entrando e vem com essa emoção para a execução do hino nacional. Todo mundo se perfilando, todo mundo junto, na mesma emoção. E nós vamos nessa finalíssima, com um peito estufado, com muito orgulho, para a execução do hino nacional.
salve a marcha e toda a casa, salve, salve. Brasil nos olhos, denso raio vir. De amor e de esperança, terra desce. Sem teu famoso céu e sonho lindo, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, pálido, colosso. A execução do hino nacional mais aguardado por todos e a final mais esperada por todo mundo também. Muito obrigado a você que está ligado com a gente no YouTube, no Twitter, em todas as plataformas. Ah, lá no, na Twitch e no Twitter também mandando mensagem. Hashtag Copa Roblox. Você deixa o seu nome, o seu recado, de onde você está acompanhando nossa transmissão. Valeu aqui, ó, o Cauã de Pelotas, no Rio Grande do Sul. Tamo junto, grande abraço, tá treinando com a narração da Copa Roblox. Valeu, meu querido, tamo junto. E nós vamos, nessa emoção, nessa pegada, trazendo pra você o melhor do nosso querido futebol robloxiano. O Boca tá aí jogando com um uniforme azul, detalhe amarelo, ali uma listra horizontal amarela no meio da sua camisa tradicional. O Botafogo também com o seu uniforme tradicional, o uniforme alvinegro aí no Maracanã. E nós vamos juntos, Heitor, trazendo pra vocês emoções. Sim, Pife. É lindo de ver o continente parando pra assistir essa final, né? É um torneio que a gente ficou há tanto tempo esperando, né, o resultado pra saber quem iria enfrentar essa final, e foi muito bonito de ver. E agora estamos aqui no Maracanã acompanhando esse jogaço, né? Exatamente. Tá aí o detalhe do nosso querido Pedro Piffer, nosso comentarista, junto com o Izucu, todo o time aqui da Santos Massinha, trazendo pra você todas as informações, todos os detalhes. E você com a gente, vai sentindo o clima, vai deixando o dedo no like também. Compartilha a transmissão, chega junto pra gente aumentar esse número esmagador de pessoas que já estão acompanhando aqui a gente. Aumenta o número. Queremos a sua presença, a sua companhia. E você segue lá, arroba Copa Roblox, arroba Santos Massinha, arroba Heitor FRT também. Vem junto com a gente e vamos para essa final, para esse dia em que nossos corações aguardaram muito, muito. E você, torcedor, agora merece esse momento. Você merece acompanhar essa final, que vai ser simplesmente fenômena. Que vai ser uma final que vai marcar você até os dias da sua vida, até os últimos dias de sua vida. A gente vai ver na arbitragem aí do Gilba, que tá começando ali, né, trocando uma ideia. Falando... Informação, Heitor. Um goleiro aí de algum time ainda não chegou no estádio, por isso que o jogo ainda não começou. E aí, hein? E aí tem um cidadão ali com a camisa do Cristiano Ronaldo ali, de Portugal ali em cima do gol. Olha só, aparecendo ali Ronaldo, sim! Ali, ó, aparecendo, torcida do Botafogo ali também atrás, é Fogospel, fazendo presença aqui no Maracanã, pulando ali no gol, à esquerda da cabine de transmissão, que é o gol do lado da norte do Maracanã. Tá aí o goleiro do Botafogo, Irineu, vem pra essa partida empolgadíssimo, vem pra esse jogo querendo ajudar a sua equipe. Lembrando que o Botafogo tem como artilheiro aí o Bagrão, e a gente espera muito da galera. E aí a Cachorrona, uma das craques desse time também. Vamos juntos para essa grande final, para esse grande jogo, Heitor, que vai emocionar o torcedor. Informação. Vamos. Daqui a pouco vai começar o jogo. Saída da equipe do Glorioso. Agacha o volume, chuva o som, tá valendo. Vamos juntos para os minutos iniciais. São 15 cada tempo. E você ligado com a gente na transmissão da Santos Massinha, vai acompanhando tudo, conferindo tudo, com emoção, paixão, do início até o fim. E nós vamos nesse clima, nessa adrenalina. Já sai trabalhando bola a equipe do Botafogo lá de trás. Sob RS, domina pela direita, sai bem na marcação, afasta dali a zaga com mais show speed, perdeu. Sob RS abriu na direita, o passe foi muito forte, a proteção ali do José Augusto, ela vai ficar tranquila no domínio da equipe alvinegra. José Augusto lança lá pra frente,
Bola boa já na esquerda no comando ofensivo. Bola pro Bagrão. Bagrão saiu da marcação, vem pra cima. Lá vem o craque, o artilheiro levantou. Bola pra área, afasta o Dioguinho dali. Tira dali o perigo na primeira chegada da equipe do Alvinegro. Trabalhando meio ali mais uma vez o Sub-RS. Recuo de jogo mais atrás. Sai jogando ali o time do Boca. Lançamento do Pedro Mourão. Proteção da zaga ali do Café. O Botafogo agora tenta se lançar no campo ofensivo. Achou o Speed, levantou. Boa bola, muito forte, tranquilamente. O goleiro saiu do gol, defendeu. Tá aí o Latam, goleiro da equipe do Boca, tranquilamente fazendo a defesa. Heitor, a gente viu que tivemos problemas, né, com o goleiro do Boca. Sim, Massinha. A gente teve um problema que a gente não conseguiu rodar as escalações, mas a gente vai rodar no intervalo, beleza? Fechou, tá aí o detalhe do nosso querido o Santos Massinha, trazendo pra gente toda a análise. Gente, Botafogo nesse campeonato tem o Bagrão que tá voando, tá jogando muito. Elogiado até pelo aquele cara lá que é conhecidaço, que é o Felipe Neto, que com certeza tá com a gente torcendo pelo Alvinegro também. Um abraço pro Felipe Neto aí. E jogou muito nesse campeonato. Jogou de forma sensacional. Fez um campeonato em que muitos duvidavam do Roberto Bagrão. Lançamento pra ele. Falei dele agora, tá ele aparecendo. Chega bem ali a cobertura da zaga do Boca pra cortar. Bagrão ainda com a posse, saiu da marcação. Vai invadindo a grande área. Afasta o Dioguinho e manda pra fora. É arremesso pra equipe do Botafogo. Vai dando uma olha aí, ó. Ele chega, ele olha, ele fala. Que mira, tipo! E joga bem demais. Vem ali o Bagrão. Acabou perdendo a posse, ela vai saindo. Vamos ver se vai evitar aí a saída do José Augusto. São 12 minutos, aliás, 2 minutos e meio dessa primeira etapa, e José Augusto em cima da linha. Saiu com qualidade. E aí o Cachorrão, olhando pra bola. Cachorrão atentamente. É o Cachorrão. Que isso, Cachorrão? Que isso? Voltou. Vamos ver. Tá vivo, Cachorrão? Cachorrão? É. Tá dormindo o Cachorrão, né? Daqui a pouquinho ele volta. Vai ter o lateral ali, equipe do Boca Juniors. Vem lá pra cobrança aí o cabeça de MM. Lançando ali pro Sub-RS. Tentou sair da marcação, chegou a proteção ali do Mr. M, mandou a bola para fora, arremesso manual mais uma vez para a equipe do Boca, o Diego Sul, esse de chapeuzinho aí, que é o Mr. M, porque faz mágica demais, né? Impressionante, é um gênio, e a galera elogia ele por conta da magia dele em campo, o Diego Sul, na equipe do Botafogo. Aí chegou bem para cortar ali o Aisho Speed, sai jogando lá de trás o time do Boca, sob RS. São os 3 minutos iniciais. Sob RS, dá um chapéu pra cima no Diego. A tentativa não foi legal. Acabou perdendo a posse. Mais uma vez ali o cabeça de MM. Aí saiu jogando lá do sistema defensivo. Lança na frente pro Cachorrão. A bola foi muito forte. Vamos ver se ela vai sair. Saiu em arremesso manual. Copa Roblox, sabe onde, né? É na Santos Massinha. Centauro, seu esporte, nossa paixão. Piffer, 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 te pergunto, tá achando o que do jogo, hein? Ô, cara, primeiro, opa, pode seguir, é isso aí. Pode seguir. Bom, começando o jogo, a gente vê mais ataque do Botafogo, né? Eu, pelo menos, vi mais ataque do Botafogo do que do Boca Juniors. E eu creio que seja mesmo, por conta desses craques que tem bastante no Boca Juniors. Eu acho que hoje o Boca Juniors vai sentir bastante a falta do Léo Bigô. Eu não vi ele em campo. Então pode ser por isso que tenha mais ataque do Botafogo também. Claro que não é um jogador só que joga no time, mas é óbvio que o Léo Bigô faz muita, muita, muita falta nesse time. Pois é, tá desfalcado demais o Boca, tá difícil, tá complicado o time do Boca, mas que chega bem para essa final. Aproveitar e mandar um abraço pro grupo, hein? Do Flá Soberba, Mengo Adventure, estamos juntos. Fala aí, Massinha. Cachorrão saiu. Ué? O que houve com o Cachorrão? Aí não, hein? Aí, Cachorrão, vamos ver o que passou com ele. Deve ter sido algum problema muscular. Já pipocando o Cachorrão? A galera vai comentar no Twitter, vai falar demais. Já tô vendo chiadeira, hein? E aqui vem descendo a equipe do Botafogo. Chegou a proteção ali do Elvis, ganhando na boa, na moral. Sobre RS. Toque de cabeça. Ali a bola foi esticada muito forte lá na frente. Cachorrona vai chegar pra brigar, pra tentar ganhar. Acabou se atrapalhando com o Café.
Mas ainda assim tem a posse da equipe do Glorioso. Daqui a pouquinho eu vou chamar também o Pedro Izucu. O cara sabe muito. Sabe muito! É o grande comentarista aqui. Ô Izucu, te perguntar uma coisa. Com esse desfalque aí do Boca, o Botafogo tem que aproveitar a vitória ou o jogo ainda tá em aberto, tá equilibrado? Olha, Heitor, a equipe do Botafogo vai ter que aproveitar, mas a equipe do Boca tem alguns jogadores individuais que são bons. Mas agora com esse lance do cachorrão que sentiu, rapaz, agora a coisa complica. E só uma informação aqui nas arquibancadas, o Corinthians, ao contrário, quer o seu ingresso de volta, quer o seu dinheiro de volta. Além dele, tá também o Flamengo, União Florentinas, no Maracanã, torcendo contra o Botafogo. Que loucura! Aí o lançamento muito forte, a bola vai saindo pela linha de fundo. Apenas o tiro de meta. Gente, o Botafogo, falei dos jogos do Boca, né? Contra a River, que foi o seu rival. Contra o Corinthians, contra o Vasco da Gama. O Botafogo enfrentou no primeiro jogo o Flamengo. E aí, foram dois jogos emocionantes. O Botafogo saiu na frente, saiu atrás do placar no jogo em São Januário. Aí depois virou para 2-1. Aí no estádio voador do Flamengo, perdeu por 2-1, ganhou nos pênaltis por 3-0. O Flamengo não conseguiu converter uma cobrança nas penalidades e avançou. Na sequência, venceu o Independiente da Argentina, de Avellaneda, 3-2, lá no estádio Libertadores de América, e 1-1 no Nilton Santos. Heitor. E agora, tá chegando nessa final de forma impecável, um time muito bem montado. Esse time do Glorioso, esse time do técnico Leandro Maximus. Sobre RS, lançou lá na esquerda, o passe não foi legal, não chega até a cobertura da equipe do Boca. Daqui a pouquinho tem mais informação, vou chamar a galera. O Boca tenta crescer, tenta vir para cima na marcação, mais uma bola na frente, Cachorrona chegou para ganhar e ela fica ali na intermediária do campo. Botafogo agora tinha o contra-ataque. Joguinho chegou ganhando, lançou para o Sobre RS, ele tira da marcação. Sobre RS com a posse e ela fica tranquila para a equipe do Boca. Isso, ficou não. Bagrão ganhou, boa bola, lançou na frente. Lá vem o Botafogo, afasta dali a zaga. Era a chance que tinha ali o Glorioso, sobrou na direita. Sabou, rolou na área, afasta a zaga do Boca dali. Ainda o Sobre RS, bota na frente, lançou em corredor. Ali a proteção da Cachorrona, bola muito forte, e agora? Agora vem descendo a equipe do Boca, bola boa no comando ofensivo, a finalização! Pegou Irineu! Primeiro chute ao gol, primeira finalização na partida. E o Irineu, tranquilo, defendeu a finalização ali do Heitzel. Heitor? Sim! Opa! Aparentemente o Cachorrão tá sentindo fortes dores de cabeça, por isso foi substituído. Aí não deu, hein? Aí está com dolor de cabeça o Cachorrão, por isso saiu do partido e não vai jogar mais. Que preocupação. Gente, que preocupação, que situação difícil para o Boca. Desfalque atrás de desfalque, sim. É mais um desfalque aí para o time do Boca, né? Já veio bastante desfalcado e agora mais um jogador perdido, Cachorrão, que é basicamente um dos centros ali do Boca Juniors e acabou aí levando esse desfalque para casa de novo. Pois é, situação complicada no primeiro tempo, gente, muito amarrado até aqui, poucas finalizações, poucas jogadas criadas, e daqui a pouco eu vou chamar a galera aí pra destrinchar, que é final, né, e a galera não quer ter erro. Aí a Cachorrona chegou zerando e mandando pra fora, em arremesso manual para a equipe do Boca Juniors, Copa Roblox, é na Santos Massinha. Centauro, seu esporte, nossa paixão. Nove minutos, quase 10 do primeiro tempo. Aí a disputa de bola lá no meio de campo. Botafogo tenta avançar ali com o Ice pela direita. Acabou perdendo a bola, vem o Boca no contra-ataque, recuperou aí o Ice. Botou na frente. Bola boa, na esquerda pro Bagrão. Chegou a cobertura da defesa do Boca. Vem mais uma vez o Glorioso. Recuperação da equipe do Cheinesse. A abertura aí era pro Raitsu. Chegou de novo o Cachorrona cortando. Aí o cabeça de MM tentando lançar. É o Cleison, perigoso demais. Diego, perdeu. Vem o Boca. Mais uma vez a proteção ali do Café. Pela direita. Vai tentar sair jogando, acabou zerando mal. Jogo por enquanto muito fechado, muito truncado. Ice,
Sai bem pela direita. Lança na velocidade. Proteção ali do Pedro Mourão. Sai ganhando, zerando a bola. Ela, Heitor, vai pela lateral. Chegou a minha vez de comentar. Que jogo horroroso, Heitor. Eu sei que é final, mas, pô, tá muito feio. Acho que as duas equipes tá difícil, hein? Tá difícil criar emoção numa partida em que não tem emoção. Num jogo em que ninguém molha, não chove. E tá difícil. Tem a galera ali com o cachorro quente também. Acho que o cachorro quente tá mais emocionante que por enquanto exigiu o jogo, né? E com a pizza na mão também. 10 minutos, quase 11, vai saindo do gol ali o goleiro Latam, e com os pés vai sair jogando, abrindo o jogo ali na direita. Aí o passe muito forte, chegou a proteção ali do Ice, e vai dominando bem a posse a equipe do Boca. Olha, o Nilson Sampaio de Duque de Caxias está aqui acompanhando, falou, dá-lhe cachorrão, falou que o Boca vai ser vice hoje e amanhã. Entendi, mas tá bom. Bagrão, vem abrindo aqui pela esquerda. Recebeu a posse e lançou. Bola boa na frente. Era pro Sabon. Não teve domínio. Vai disputar ali contra o Pedro Mourão. Tá na linha de fundo. Chegou Pedro Mourão no carrinho. Ganhou. Ainda vem a equipe do Botafogo. A finalização, ela passa à direita. Vai pra fora. É apenas o tiro de meta para a equipe do Boca. Vamos chegando a quase 12. Vinha de novo ali o Botafogo. O Botafogo tá intenso, hein, gente? Tá querendo criar. A primeira finalização do Glorioso. Quase agora ali, chegando a 12 minutos. De novo pra você. Sabou. O Pedro Mourão ganhando o carrinho. E agora o Botafogo tá com a bola. Aí vem a chance do Bagrão. Pegou! Latam! Defendeu! Seguro! Mas na primeira defesa maravilhosa aí do goleiro do Boca. 12 minutos, faltando 3 para acabar a primeira etapa. Nada de gols por enquanto. Uma finalização para cada lado. Sob RS. Ele solta na frente. Proteção ali da cachorrona. Vem a zaga em cima. Ela vai saindo em arremesso manual. Isso, o jogo tá muito fraco tecnicamente até aqui, hein? Jogo horroroso, jogo fraco. É ninguém de ninguém. Ninguém quer atacar, ninguém quer defender. Por enquanto, as duas equipes estão jogando um jogo apático. E com essa saída do cachorrão, o Boca sente muito. E ó, tô aqui com o perto da torcida, todo mundo reclamando. Queremos nosso ingresso. E agora vem a equipe do Boca, tentativa de finalização. E o goleiro, Ineu. É, pegou, defendeu. Valeu, galera, com a gente. João Augusto, Out of Contest Brasileirão. Eu amo essa página, hein? Raizito, um dos melhores TikTokers do Brasil. Tamo junto, Raizito. Olha lá o desafio do Pedra, Papel e Tesoura com todo mundo. Muito legal. Sim, um cara que o cara é muito nada bom. Aí o lateral já cobrado pela equipe do Botafogo. Ela vai saindo na linha de fundo. Vamos ver, ó. Para antes de sair. Aí vai sair do gol o Irineu. Com os pés. José Augusto. Recebe, trabalha. Joga lá de trás. Chega bem a zaga do Boca ganhando. Cachorrona perdeu o tempo de bola. E aí, mais uma vez, a defesa do goleiro, o Irineu. Ô, Pedro Piffer, agora te fazer uma pergunta. Dá pra destacar alguma coisa positiva desse primeiro tempo? Daqui a pouquinho, cara, você fala, porque vem descendo a equipe do Boca. Lançamento pro Gaitsu. Ele ganha na marcação. Ia sair na cara do gol. José Augusto tirou. Gigante, o José Augusto ganhou. Chegou desequilibrando. Chegou botando moral. Chegou ali o Café pra cortar também. Pedro Mourão se antecipa, ganha, abre na esquerda. O Boca chega. Bola ali centralizada, era pro Raitsu. Chegava até o Cleison. E o José Augusto vai ficar tranquilo com ela. Mais uma vez ali a tentativa do Léo Pelé. Abrindo aqui na direita pro cabeça de MM. Proteção ali do José Augusto. Vem ele, vem o Cleison. Ainda com a posse, sob a RS veio também. Ela vai saindo pela linha lateral. Pode falar, Pife. É, eu acho que a única coisa positiva mesmo é o ataque do Botafogo, né? Por enquanto só tá dando eles. E é como eu falei anteriormente, que esses desfalques realmente tá dando um peso a mais para o Botafogo. E foi uma sorte grande, né? Porque o Botafogo vinha um pouco mais quebrado, mas agora o Boca Juniors com esses desfalques melhorou muito, né? Na verdade, piorou, né? E melhorou bastante pro Botafogo. É, tá sinistro por enquanto esse time do Boca. Sinistro no sentido negativo, não tá fazendo um grande jogo. Aí o cabeça de MM contra o José Augusto. 15 minutos, chegamos no minuto final.
José Augusto tentou o cruzamento, ela vai saindo em lateral. Você com a gente, sinta esse clima de final. Por enquanto o jogo não tá legal, mas é a final que a gente sempre esperou. Aí o Sober RS, ele tentou bater pro gol, pegou o Irineu e defendeu tranquilamente. Vamos chegar na 16. Arbitragem deve levantar pouquinho de acréscimo para um jogo que não teve quase nada. Aí, tem informação? Daqui a pouquinho a gente traz a informação detalhadinha para você. Vamos chegando a 16. Por enquanto é um jogo com pouquíssimas chances e que a gente viu os goleiros trabalhando assim, ó, de forma fácil, tranquila, sem sujar o uniforme. E só às vezes foram chamados na partida. Lateral ali que vem para a cobrança, o José Augusto. Chegou bem a proteção da zaga, sob a RS. Vindo pela direita, lançando para frente. Aí a tentativa ali para o Raitsu. Léo Pelé na cobertura, ganhou. Sob a RS, saiu da marcação. Ganha a zaga do Glorioso. Os chineses vão intentando. Intentam bater ali o balão. Bola boa na direita para o Sabão. Pedro Mourão chegou ganhando dali. Mais 5, Heitor. Vai. Vamos chegando no momento decisivo no jogo e por enquanto 0-0 até aqui. Pedro Izuku, eu perguntei pro Piffer, pergunto pra você, dá pra destacar alguma coisa desse jogo por enquanto? Rapaz, se eu destacar uma coisa, eu acho que é impossível nesse primeiro tempo. Só espero que nesse segundo tempo, os dois times jogam com vontade, porque por enquanto o Boca tá sentindo muito os seus desfalques, sem Léo Bigol, sem Cachorrão, agora que foi substituído, sem Fenares, fica difícil. Agora, o Botafogo tem que aproveitar mais, o Boca tá todo desfalcado. E só uma informação aqui do pessoal, o Corinthians ao contrário disse... Olha a equipe do Boca chegando, abrindo pela esquerda, a bola foi boa, vinha ali o Mumu, mas a zaga chegou pra cortar e ela vai saindo em manual, vamos ver, vai ainda aproveitar... A bola, a equipe do Boca. Mumu lançou. Ali a Cachorrana chegou para ganhar. 18 minutos. Bola chegou até o Sob RS. Abertura aqui na esquerda. Sob RS faz o cruzamento direto para a área nas mãos do Irineu. Tranquilo, Irineu pegou. Bola tá viva. A finalização para fora do gol. É apenas o tiro de meta. Mais 50. Pode falar, Izuku. Então, só continuando, o Corinthians, ao contrário, diz que queria, que vai ver o Renato Augusto Skills. Aí. Olha aí. Depois e aí, desse tempo horroroso. E aí, ô Big, qual a informação que você dá? Daqui a pouquinho você fala, vamos ver de novo o time do Boca chegando, lançamento pra área, mas agora sim não dá tempo, arbitragem encerra. Não acabou não, porque a bola tinha sumido ali, pensei que a arbitragem tinha acabado no primeiro tempo. A arbitragem pegou o tiro de meta. Aí de novo com a bola a equipe do Boca. Chegou ganhando ali o Léo Pelé. Sai jogando aqui o Diego. Proteção na esquerda do Bagrão. Ele lançou. Sobre RS ganha. Soberano. Botou na direita. A bola era boa para o Raitsu. Mas aí acabou não tendo domínio. Não tendo nenhuma proteção. Vai chegar ganhando o José Augusto. José Augusto, zagueiraço dessa equipe. Com um poder de saída de bola impressionante, que é muito elogiado pela galera, o José Augusto. Ele que foi eleito top 3 aí como Defenders do ano e que tá jogando muito, o José Augusto. Aí vindo pela direita, equipe do Boca. Vem o cabeça de MM, lá vem o Cleison, José Augusto, manda pra fora. Heitor? Oi! Por enquanto, pra mim, os craques do jogo é Cachorrona e Sou BRS. Boca Juniors não seria nada sem o seu BRS. Jogando muito, inclusive, né? E tá aí ele, na cobrança do lateral, armando tudo, vindo pra cima com esse timaço da equipe do Boca. Aí o Cleison mais uma vez, aberto pela direita, faz o lançamento, inverte o jogo todo do outro lado. E ela vai indo pela linha lateral. Pois é, tá faltando calma, eu acredito, pros dois times, porque o Boca desfalcado não tem calma, não tem controle de partida. E o Botafogo, não sei se tá com essa cabeça, né? Ah, a gente tá com o time todo completo, a gente tem que aproveitar. E aí acaba também não tendo uma calma, né? Não consegue ter paciência para aproveitar ou até criar oportunidades. Aí a gente vê um jogo como esse, um jogo que as equipes não têm domínio, não tem a bola no chão, não conseguem sair jogando.
e simplesmente fica nesse jogo, fica nessa, nesse burburinho, né, de lá pra cá as equipes não terem o domínio da bola. Lançamento, a bola aberta na direita, vem o Botafogo chegando, a finalização pro gol, e o Latam tranquilamente defendeu o goleiro da equipe do Boca. Apito o árbitro Guilba! Final da primeira etapa! E sinceramente, jogo, hein? Morrinha, lentinho, tá dando sono! Heitor. Pega um café e daqui a pouco você consegue beber com a gente. Vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente volta. Copa Roblox, é na Santos Massinha. Fim de jogo, as equipes vão para o vestiário. E aí, meu irmão, me dá um hambúrguer aí. Ô, Mané, tu tá de sacanagem? Aqui não aceita dinheiro, é só gift card. Então toma o gift card que eu comprei da Borax, meu irmão. Tá cansado de implorar Robux para desconhecidos que só querem fugir de você? Sai dessa! A Bonox tem gift card de Robux com as quantidades ideais de Robux para você alargar o seu inventário. Além disso, conta com cartões presente de outros jogos e plataformas de forma segura e rápida, especialmente para você. Venha para Bonox.com, o melhor site para comprar créditos nos seus jogos preferidos. Centauro, seu esporte, nossa paixão. Aceitou? Tá. Estamos de volta para esse intervalo de jogo de, por enquanto, 0 para o Boca, 0 para a equipe do Botafogo. Ô, intervalozinho que é bom, né? Porque o jogo tá complicado, tá difícil. Ô, Pedro Piffer, deixa eu fazer uma pergunta. Você já tinha visto um jogo tão sonolento quanto esse aqui na Copa Roblox ou é a primeira vez? Olha, cara, eu posso dizer que sim, LDU e Racing, foi um jogo bem difícil, acho que até o Izuko tava narrando esse jogo, foi um jogo bem, bem lento, tipo esse mesmo, sabe? Mas enfim, olha, Heitor, clima de pênalti, não sei não, se os jogadores não mudarem nada, vai pros pênaltis e é sofrimento 10 vezes mais. Olha... A Billie Eilish corintiana, né, e o Corinthians ao contrário, estão ali, ó, né, no momento de amor, com aquele rojão na mão. Muitos influenciadores aqui trazendo e abrilhantando a nossa transmissão dessa nossa Santos Massinha. Obrigado a todo mundo com a gente, Álvaro Marques, no perfil Noite de Copa. E a gente vai mostrar para você na tela as coisinhas que a gente prometeu. O que são as coisinhas, você me pergunta? Eu vou mostrar para você agora. A escalação, as escalações aí, olha só que coisa bonita, que coisa linda. Com o Nego Ney, o Elvis, o Léo Pelé, o Pedro Mourão, o Cachorrão, o Sob RS, o Pedvinsky, o Clayson e o Léo Bigol, que acabou, infelizmente, acabou não vindo, né? Teve um problema, enfim. E o Botafogo! Tá aí o Botafogo com o Irineu, o Café, Cachorrona, Cauê, Diego, Sabou, Bagrão, Aishow Speed e o Ice, coisa linda, coisa maravilhosa. É a escalação da Santos Massinha na sua tela. Centauro, seu esporte, nosso paixão. Que isso, cachorrão? Que isso? Compre camisas com sem manga e casacos que vão ajudar a esquentar o seu frio de roer. Acesse zecarretilha.com.br/santosmassinha e compre todas as roupas que vão te colocar no mundo da moda. Zé Carretilha, a grife do torcedor. Então, mais uma vez, abraçando ao Esporte do Grau na hashtag Copa Roblox, Cauã, Álvaro Marques, Noite de Copa, ao Samengo, a todo mundo que tá com a gente. Estamos vendo aí os melhores momentos. Os piores momentos, editor... Heitor, os piores momentos. Não, então, o que a gente vai falar é o seguinte, acho que foi o dia mais fácil da vida do nosso editor, né, de melhores momentos, porque não teve nada no primeiro tempo, Izuku. É, não teve nada, não teve gols lindos, não teve jogadas ensaiadas, só teve Churume de, você sabe, né? Churume de aquela coisa da privada. Mas, cara, vou te falar, um jogo horroroso, um jogo
que ninguém quer marcar o gol. Por enquanto, as duas equipes estão muito afoitas. A equipe do Boca Juniors com as suas principais, seus principais nomes desfalcados. E o Botafogo, que tem a chance de ir para cima, também tá com medo, tá com receio. Agora o técnico do Botafogo tem que dar uma geral na equipe e dizer, vamos para cima, porque os caras estão desfalcados. Então não tem como, cara. Pois é, gente, que primeiro tempo, por enquanto, triste, hein? A gente esperava um jogo melhor. Esperamos que no segundo tempo venha com outra cara, com outro ar. Os dois times já estão voltando pro gramado do Maracanã. Aí o Noite de Copa, DM, também aí torcedor do Resende, com a camisa do Resende. Alô, galera do Resende do Rio de Janeiro, tamo junto. Galera também do Central Fute Resenha, Cabo USB, o Davi, galera, tamo junto. Tá acompanhando a nossa transmissão e junto com a gente nessa pegada, nessa batida, nessa emoção. Nós vamos pro segundo tempo. O Boca tá aí com o seu time. Olha a arbitragem do Felipe Guilba. Vamos vendo aí a galera já no gramado. Os dois times já mudando o lado do campo. A saída agora vai ser da equipe do Boca. Primeiro tempo a saída foi da equipe do Botafogo. E agora com o Boca. Vamos para esse segundo tempo. Vamos ver o que nos aguarda para essa segunda etapa. Aí o vendedor de pamonha. Olha aí, com a camisa do Glorioso. Vendendo pamonha no Maracanã. Vendendo a pamonhinha, com a pamonha dele. Olha só que coisa linda, que coisa legal. Vamos esperando o reinício de jogo. Nossa, no segundo tempo. Aí. Abraçando o Jonathan Tommy. Que depois do céu. Grande abraço para ele. A tia Claudinha do Roblox. Alô, Claudinha! Tamo junto também. Tamo junto a toda a galera. Sofia Jax, Martirenice de Argentina, um saludo também. Grande abraço para todos que estão acá em nossa transmissão desde Argentina, Peru, Bolívia, Colômbia e todos os sítios. Tá aí o Raitsu, que no primeiro tempo teve uma grande chance. O BRS, que foi elogiado pelo Piffer, pelo segundo Piffer, ele foi o cara do primeiro tempo no lado do Boca. No primeiro tempo no lado do Boca e no lado do Botafogo, José Augusto. Saída da equipe do Boca. Vai começar o segundo tempo. Aí a contagem na tela para o início da segunda etapa. Raste o volume, suba o som, tá valendo. Vamos para os minutos finais. Vamos para esse segundo tempo. Aqui entre Botafogo e Boca. Ou que Botafogo. Na Santos Massinha. Sobre RS, sai ali da marcação, abre o jogo ali na ponta esquerda, já vem tentando chegar na primeira equipe do Boca Juniors, vem ali o Mumu, já vem na primeira ali, finalização, bateu pro gol, Irineu, pegou e defendeu, sem segurar, sem soltar, contra-ataque da equipe do Glorioso, proteção ali do Léo Pelé, lá de trás, ele zera dali, e ela vai saindo em arremesso manual. Piffer, como é que o Botafogo e o Boca, se quiserem fazer o gol, qual a postura que os dois times têm que adotar nesse segundo tempo? Eu acho que é mais coletividade, né? Tem muito jogador fominha, tá querendo passar muito, né? Fazer esses tipos de jogada diferentes, ainda mais por ser uma final, pressão. Tem que passar a bola, tem que elaborar, passa aqui, passa ali, e enfim. E aqui vem Raitsu. Saindo da marcação da Cachorrona, abrindo ali na esquerda, era pro Bagrão chegar cortando, mas acabou perdendo, vem Mumu, tá na cara do gol, bateu, spam, Irineu, voltou pro Mumu, pra fora, agora sim o Irineu trabalhou, como se fosse uma babá cuidando da criança, ele cuida bem do gol, que defesa, a primeira, contra-ataque do Botafogo, vem o Sabão pela direita, afasta o Pedro Mourão dali. Agora o jogo ganha outra cara. Vem o segundo tempo mais movimentado, duas vezes ali o Mumu batendo pro gol. E o goleiraço, o Irineu defendeu. Que defesa, hein? Que defesa impressionante. E aí vai ter o tiro de meta para fazer ali a equipe. Não, a arbitragem pegou. É escanteio, o goleiro encostou na bola. Vai ter escanteio ali
pelo lado direito. E aí a galera com o cachorro quente, comendo à vontade, comendo demais, enchendo a pança, lavando a alma. Vai ter escanteio para a equipe do Botafogo, lá pelo lado direito. Nem para cobrança o iShow Speed. 2 minutos e meio desse segundo tempo. iShow Speed para cobrança. Pé direito na boneca, levantou para a área, ela vem desviada e o goleiro pegou, o Latam! A tentativa do Diego e o Latam defendeu, saiu jogando mal! Gol! Da Estrela Solitária, que brilha no Maracanã! É dele, do pontual, do cara que nunca se atrasa na grande área para fazer um gol. Sabou, camisa número 22, brilha a estrela solitária do glorioso no Maraca. Aos 2 minutos e meio do segundo tempo, o Botafogo tá na frente. 1 pro Bota, 0 pro Boca, porque chora a Boquita, 1-0 no placar. Pedro Izucu, que bobeira, a gente nem viu o gol direito, porque foi um lance muito embolado, mas aí sobrou pro Sabol. Opa. Heitor, gol invalidado. Opa, aparentemente não deram espaço, por isso o gol foi invalidado, checagem do VAR. Checaram o VAR, anularam um gol. Se foi anulado, é gol! Se sim, é 0-0! Gente, que segundo tempo, hein? Que partida! Toma outra cara no segundo tempo, Izucu. Tá uma outra cara agora sim. Uma final. É jogo de lá e cá, duas equipes disputando pra quem quer ser o campeão. Agora o jogo tá bom. Mas, cara, que bobeira da equipe do Boca, viu? Não pode dar uma bobeira, mesmo que foi falta do Sabor. A equipe do Boca tem que ficar ligada, a equipe chinesa. Exatamente, gente, que isso, eu tive que narrar todo o gol aqui, toda a emoção, mas a gente vai vendo agora a galera com arma também no estádio, atirando um com o outro ali, ó, Fogóspio no meio, meu Deus do céu, um assalto na Fogóspio, olha só que triste cena no Maracanã, Rio de Janeiro, entregue para essa violência. Lembrando que a Supervia, né, e o Metrô Rio, ambos serviços de transporte do Rio de Janeiro, reforçaram a segurança em seus respectivos transportes e botaram muita gente para melhorar a segurança, que é precisa, né, Pife? Principalmente a Supervia. E a gente vai vendo esse lance aí de tristeza, de barbaridade na arquibancada. Era uma criança trabalhando aí como gandula. Que lindo, hein, cara? Que lindo. Tá fazendo ali o futuro da família. Que legal demais. Aí sai jogando a equipe do Boca. 5 minutos dessa segunda etapa. Vai vir ali a proteção do Léo Pelé, vai chegar em cima ali o Diego. Chegou ganhando, o Diego ganhou do Léo Pelé, que chega na sequência recuperando. Léo Pelé perdeu pro Diego, ganhou da marcação, deu o chapéu na hora de bater pro gol, perdeu. Recuperou, Diego vem carregando, tá na área na hora de bater, foi travado. Volta no Diego, levantou, agora sim vem a finalização. Pegou, Latam! Segura o goleiro, tentou fazer a ligação direta, ela vai saindo pela linha de fundo. Copa Roblox é na Santos Massinha. Centauro, seu esporte, nossa paixão. E aí vai saindo o gol tranquilamente, o Latam. Muito obrigado a você ligado na Santos Massinha. É um show, é muito legal e prazeroso ter você na nossa transmissão. Oi? Daqui a pouquinho a gente vai chamar a galera que tá junto com nós, que tá junto comentando esse grande jogo. Lembrando que o carinho foi tomar um caldo de sopa aqui, rapaz. Olha só, que loucura. 6 minutos desse segundo tempo. Daqui a pouquinho eu vou chamar a galera para dar opinião. Aqui vem descendo a equipe do Boca pelo lado direito. Chegou bem ali o Léo Pelé para cortar. Vem a zaga ali antes, sob RS, vai dar o combate. Vinha junto ali a marcação. Aí vem o Ice, perdeu, sobre RS, faz o passe na direita, é pro cabeça de MM contra o José Augusto, ele vem na proteção, José Augusto ganhou, na boa. Aí vai Show Speed, gente sumido, hein, falei pouco o nome da Show Speed no jogo, até que quase nada,
subidito no partido, achou Speed. Sobre RS. Mais uma vez ali o Café. Chega ganhando. A bola fica tranquila para a equipe do Glorioso ali no meio de campo. 7 minutos. Heitor. Botafogo vai criando alguma oportunidade. Dioguinho. Lá atrás o José Augusto. Pressionado pelo Cleison. Aí o Achou Speed. Falei dele. Lançou pro Diego. Proteção do Léo Pelé. Vai zerando ela. Vai para fora. Sim. É uma coisa muito louca, né? Porque o Speed, praticamente em todos os jogos aí da Copa Roblox, ele fez gol, atuou muito bem. E quando chega na final, basicamente não se fala dele, cara. Não teve uma atuação que a gente esperava. Ele era o cara, o centro das atenções também do Botafogo. E acabou basicamente desaparecido do jogo. Tava esperando mais dele hoje, mas não fez basicamente nada. Cleison cruzou, vai chegar pro Mumu, afasta a zaga do Botafogo dali. Dioguinho jogou lá pra frente. Vem descendo a equipe do Boca, pelo meio, trabalhando lá de trás. E ela vai voando. É isso, foi lá pro ar. E ainda tá viva. Ela vai quicando e vai saindo ali pela linha de fundo. Que loucura, a bola voou, foi longe. Longe demais. E o tiro de meta ali pro goleiro Latam fazer a cobrança. Gente, o Boca Juniors está querendo de novo ir para os pênaltis, querendo matar o coração do torcedor. Foi assim contra o Vasco no jogo em que empatou em 2x2 na ida, 1x1 na volta. E aqui vem descendo o Botafogo pela direita. Aí o cruzamento do Diego na área, ela ia chegando no Ice, a proteção ali do cabeça de Jimmy. Contra o River também foi assim, né? Contra o River, um detalhe curioso. O Boca venceu por 1x0 nos pênaltis. E o único gol marcado foi justamente por quem? Por quem? O Cachorrão. Tinha que ser, né? Decisivo, como sempre. Aparecendo nos momentos que a equipe precisa. Mumu recebeu aqui na linha de fundo. Vem contra a defesa alvinegra. Ele faz o cruzamento. Chegou o Bagrão. Ganhou na boa, na moral. Mais uma vez ali o Mumu. Bola volta aqui na esquerda. Pedro Mourão lançou para o Sob RS. Chegou ganhando a proteção da zaga alvinegra. Mais uma vez, Sob RS. Ganhou na boa. Cachorrona! Chegou bloqueando dali. Dioguinho abriu na direita. José Augusto chegou ganhando na boa também. E ela vai ficar tranquila lá pro goleiro. É, vamos ver, né? Vamos ver com os pés ali do goleiro Latam. E vai sair jogando. Minha sim. Minha vez de comentar, o Mumu, ele tá substituindo aqui o Léo Bigol e tá indo muito bem. Olha só o Boca. E aqui vem descendo a equipe do Boca. Vem Gustavo Ortiz pra bater pro gol. Perdeu! Bom, você perdeu falando, gol. O Mumu tá substituindo o Léo Bigol, que tava lesionado, e tá cumprindo bem seu papel. Ainda não fez gol, mas conseguiu chutar no gol. Tá sendo bem competente. Tá aparecendo muito. Tá jogando demais aí o Mumu. Aí mais uma vez ali o Pedro Mourão. Chega zerando, ela vai saindo pela linha lateral. Oi. Cara, é, o que o Massinha tava falando, o Mumu tá cumprindo bem o papel, mas... Opa. Olha aí a tentativa de finalização do Dioguinho, do time do Botafogo. Chegou bem, pegou no goleiro Latam e defendeu, sim. É, o Léo Bigol é o Messi, pra mim, aqui do Roblox. Então é muito difícil de substituí-lo, mas é, o Mumu tá cumprindo o papel aí, jogando muito bem. Mas como eu falei, o Léo Bigol é insubstituível. Olha aí, comentário do nosso querido Pedro Piffer. Daqui a pouquinho vou perguntar para o Izucu se ele partilha dessa opinião. Insubstituível o Léo Bigol. Aí o lançamento lá para frente, chegou o Pedro Mourão para ganhar, para cortar. Abertura de jogo no cabeça de MM mais uma vez. Bola boa na frente para o Mumu. Será que ganha na cachorrona? Não, estava marcado o impedimento. E aí, Izucu, Léo Bigol é insubstituível? Concordo com o Piffer. O Léo Bigol é um dos grandes jogadores da equipe do Boca e que não pode ser substituído. Não pode ser se substituir. Um grande jogador, não é à toa, artilheiro da Copa Roblox nessa edição, e o Boca tá, sai perdendo com isso. Você que está mirando ele partido, na transmissão, ele está perguntando: onde está Cachorrão? Onde está Cachorrão? Cachorrão saiu na primeira etapa, na primeira parte, por conta de um dor de cabeça. É, o Cachorrão com dor de cabeça teve que ir embora. Saiu por conta do dolor de cabeça, dele dolor de cabeça e está fora. Então, é uma situação difícil para a equipe do Boca. Oi. Donde está Cachorrão? Donde está Cachorrão?
E a arbitragem pegou falta para a equipe do Botafogo. Heitor. Falta para a equipe do Botafogo perigosa. 12 minutos, sim, Big. Falta indireta, ele não pode bater direto pro gol. Tá certo, então tá aí o detalhe. Não pode bater direto pro gol. Ali o Café vai ter que ser no dois toques. Ele rolou na esquerda pro Diego. Saiu na marcação, rolou na área, afasta dali a zaga, ela vai indo pela linha lateral. E por enquanto, pênaltis. Por enquanto, com esse placar 0-0, penalidades, tá difícil. Que situação, que jogo. Difícil demais, hein? Aí o lateral já cobrado, Botafogo vinha. Recupera ali o sob RS. Quase 13, bola boa pro cabeça de MM. Ele avança ali pela direita. José Augusto vem na velocidade, o cabeça de MM tenta ganhar, ela vai saindo, é arremesso manual. É lateral para a equipe do Boca. El Chenense intenta. Patera el balón. Ele está difícil. Sob RS. 13 minutos. Vem de costas para a marcação, em cima da linha. Perdeu. Café. Pé esquerdo. Boa bola para o Ajo Speed. Recuperação ali do Pedro Mourão. Pé esquerdo, ele lança lá pra frente. Chega a zaga ganhando outra vez. Sabou pela direita. Recuperação da posse da equipe do Botafogo. Ganha de novo ali o Café. Lança pela direita pro Ajo Speed. Pedro Mourão na boa. Mais uma vez ali o Sabou. E ela vai saindo em arremesso manual. Bom, valeu a galera que tá assistindo a gente. Tamo junto. Grande abraço. Gente, 29 mil pessoas, quase 30 mil. E 5 mil na Twitch também. Muita gente. É um show, é um prazer ter você conosco nessa grande final. Aí o Mumu, descendo aqui na esquerda, ganha do Café, levantou pro Cleison, afasta a cachorrona. Tirou dali, tá difícil, tá complicado, e por enquanto nada de gol. Bola pra ele, na frente, abertura de jogo na direita, chega a zaga do Botafogo ganhando. A Show Speed não teve a posse. Vem sob RS, trabalhando pelo meio no círculo central. A abertura na direita para o Sabou. O passe vai chegar para ele. Sabou, condição é legal. O Pedro Mourão tenta acompanhar. O Sabou botou na frente, vem pela direita. Levantou na área para o Diego. Afasta a zaga dali. É incrível. O Glorioso tenta. Diego arrisca dali mesmo. Latam pegou. Latam defendeu, seguro, até aqui jogando bem demais, lá vinha o Cleison, perdeu, Cleison lançou, boa bola pro Mumu, tá marcado mais impedimento, rapaz, tá gostando de tomar banho na banheira o Mumu, ih, faltou a luz do Maracanã, anoiteceu e não tinham acendido as luzes do Maracanã. Que loucura, hein? Alô, Maracanã! Agora sim, tá dando pra enxergar, né? Ó, olha, perguntaram pro outro. Tá dando pra enxergar? Falaram que sim. E o jogo vai continuar tranquilamente. 15 minutos, 0-0. Apesar de ainda ser um jogo que é uma final, poderia ter acontecido muito mais coisas, mas o segundo tempo, obviamente, foi muito melhor que o primeiro, né, Zucu? Isso mesmo. As duas equipes se propõem a jogar mais nesse segundo tempo. A equipe do Boca saindo mais, mesmo com os desfalques. Falta um pouquinho de criatividade. E o Léo Bigol, junto com o Pedvinsky, era a salvação. E vem o Botafogo. Vinha pela direita ali a proteção do Dioguinho, chegando, cortando. E a bola fica tranquila para a equipe do Botafogo com o José Augusto. Ele tira da marcação. Lá vem José Augusto, lançou na área, a bola vai chegando, afasta dali a zaga do Boca. Tranquilamente tirou o perigo. Chegou a cachorrona atirando. Bola boa na frente. Lá vem descendo o Ice, lá vem descendo para a equipe do Glorioso. Carregou para dentro da área, Dioguinho de novo. Ganha bem, ganha na boa, zera dali. Sob RS, bota na frente. Lançou ali pro Mumu. Abertura mais uma vez. Ali pro Ice. Proteção do Léo Pelé. Vamos ver quem vai ganhar. Se é o Léo Pelé, se é o Ice. O Ice ganhou. Cruzou nas mãos do Latam. Heitor? Oi. Pode falar. Oi. Acabei de receber a informação aqui, mais 11 minutos de jogo. 11 minutos de jogo.
aí os acréscimos, olha. Um saludo, um abraço para Rodrigo Escamilla. Gran abraço, periodista argentino com nós. Valeu demais, tamo junto. É a nossa transmissão aqui da Santos Massinha, trazendo um show de imagens de qualidade para você dessa grande final. Caiu o BRS, o craque dessa equipe. Ele tentou lançar. A bola fica com o Café. Oi. As duas zagas estão sabendo se impor bem, né? Você pode ver, a Cachorrona tá agindo muito bem, os zagueiros aí do Boca Juniors também não estão deixando passar muitas bolas, e a gente pode ver que tá tendo um duelo de defesas, né? O ataque não tá cumprindo muito bem. Olha, gente, que legal! 31 mil pessoas no YouTube! Que show! Que coisa linda! E na Twitch, 5 mil! Que legal, que bacana! Valeu demais a sua companhia! A Show Speed tentou o cruzamento, ela pegou na marcação ali da defesa, vai saindo. A Show Speed ainda puxa para a direita, sai bem da defesa, faz o cruzamento, ela vai chegando na área, afasta dali a zaga do Boca outra vez. Acabou furando na sequência ali o Café. 18 minutos, por enquanto pênaltis. Tem que ter um ótimo coração, tem que ficar afiado para acompanhar o momento final. E que por enquanto vai indo para os pênaltis. É mais uma final, é mais um jogo do Boca que vai para os pênaltis. É o terceiro no campeonato. A única vez que não aconteceu isso foi contra o Corinthians. E o Botafogo também já passou por essa experiência. Aqui o Mumu, pela esquerda, finalizou. Ela passou à direita. É apenas um tiro de meta. O Botafogo que enfrentou o Flamengo ganhou nos pênaltis. E mais uma vez, passando por esse momento emocionante. Para aliviar, pelo menos tentar aliviar um pouco o torcedor alvinegro, o Botafogo ainda tenta fazer o gol. Dioguinho, agora vem Sabou. Ia sair na cara do goleiro, perdeu, ainda assim Sabou. Mandou à direita, vai para fora. É apenas o tiro de meta lá para o goleiro fazer a execução. São 19 minutos, é a reta final de jogo. E ela vai saindo pela linha lateral. Izuku, jogo nos pênaltis. E o cachorrão tá atrás da placa. Tá escondido o cachorrão. Tá escondido o cachorrão. Que isso, gente? Aí não, cachorrão. Heitor. Sai daí, tá com medo. E aqui vem descendo o time do Boca. A bola boa na área. Chegando com o Mumu na cara do gol. Afasta o Café dali. Mais uma vez a proteção do José Augusto. Não deixou sair. Zera. Sobre RS. Ganha na marcação. Café. Dá o combate. Ganha espaço. Abertura de jogo na direita. Vem bem a bola chegando na frente. Vai descendo a equipe do Boca. Com o Gustavo Ortiz. Ele faz o cruzamento. Bola para o SobRS. Tirou na marcação. Ele tentou bater para o gol. Ela passou à direita. SobRS carregando, levitando. E é tiro de meta. Incrível. Oi? Reta final de jogo. O Izuku, te perguntar. Nos pênaltis, tem algum favorito? Rapaz, eu vou dizer uma coisa. Nos pênaltis não tem favorito. Tudo que acontecer aqui, o coração vai mandar. Hoje vai ser o campeão, isso eu não tenho dúvida. Mas agora que quero saber. Vamos ver o cruzamento para a área. Ela passa à direita no gol! Um cruzamento que virou um chute incrível! Tá demais! Tá demais! Reta final de jogo. E o coração do torcedor. É o coração del Rincha Chenese. Está louco. Está louco. Ele é na cabeça. Incrível que jogo é esse. Que reta final. Sobre RS. Abriu do outro lado para ninguém. Para ninguém. Ganha José Augusto. 21 do segundo tempo. Pênaltis por enquanto. Você em todo o Brasil. Em toda a Argentina. Em todo o continente sul-americano. Espera aí que tá chegando o momento dos pênaltis. Tá chegando o momento de chorar, de se alegrar, de pular. Ou de se decepcionar também, né? Vamos ver qual lado que vai ser o vencedor. José Augusto perdeu pro Mumu. Lançou na frente pro cabeça de MM. Lá vem o Cleison. Abertura de jogo aqui na direita. Cleison na linha de fundo, puxou para a direita, levantou para a área. Ela vai sobrar com o Mumu, não teve domínio. Não teve domínio, Mumu. Ganha de novo a equipe do Boca. Chega a Show Speed zerando, tirando dali. E ela vai sobrar para o Sabou.
contra-ataque do Botafogo. Afasta, Pedro Mourão! Heitor. Manda pra fora! E arremesso manual, sim! Rapidamente, com esse número de espectadores aí no YouTube, nós poderíamos facilmente encher a Ilha do Retiro do Sport Recife. É um estádio que tem a capacidade de 32 mil pessoas assistindo. Impressionante, é muita gente ligada, conectada na nossa transmissão da Santos Massinha. E aqui vamos indo para os pênaltis, vamos nos encaminhando para os pênaltis. Por enquanto, tandare penales. Tiene corazón, tiene buen corazón. Ahora es el momento, amigo. E a lateral para a equipe do Boca. Mumu, 22,5. Faz a cobrança ali, sobrou para o SobRS. O desvio de cabeça, a bola era boa. Chega ganhando ali o Lé Pelé. Vem ali o GST, o Gustavo Ortiz, para dar o combate. Abertura de jogo ali para o Cleison, cabeça de MM. Dioguinho ganha também. Bola muito longa, muito para frente. E ela vai saindo, vamos ver se ela vai sair ali em arremesso lateral. Vamos ver se primeiro também vem o Irineu, que tranquilamente vai com os pés ganhando, na boa. E ela vai saindo sim agora em arremesso manual. Muito obrigado a todo mundo que ficou ligado com a gente. Valeu, Central. Leão da 13. Tamo junto. Galera aqui acompanhando a nossa transmissão, show de bola no Twitter. Pedro Mourão ganha na boa. Ali a bola na direita com o Gustavo Ortiz. Mumu dá o combate. Retoma a posse para a equipe do Boca. E ela fica ali tranquila. Quando o árbitro Felipe Guilba apita, acaba o jogo no Maracanã. Termina o tempo normal. E agora, te pergunta outra vez. Tu tienes um buen corazón? Hay que tener un buen corazón ahora. Porque agora é o momento de ter um coração bom, de aguentar mais emoções, mais momentos de euforia. E o Maracanã, será que o Maraca aguenta também? Você na Santos Massinha vai conferir os pênaltis, los penales, ao vivo com a gente. Pedro Piffer, é o momento de se segurar agora. Se não, num jogo não, que não foi tão legal, que não teve muita técnica, né, muita qualidade daquilo que a gente esperava, nos pênaltis a coisa vai mudar. Ai, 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 Boquita, juego tenso. Muito tenso, muito tenso. E cara, é isso que eu falei logo no começo do jogo. Se não mudasse essa perspectiva de jogo, iria pros pênaltis. E aqui estão agora os torcedores quase falecendo de infarto ali na arquibancada. Vai precisar de ambulância. Muitos membros aí da Fogospel, do Fogão, do Boca Juniors vão precisar de atendimento, porque realmente é muito difícil. É pra testar os cardíacos. Aí, o pênalti. Heitor. Pois é, pra deixar a galera louca, sim. Estamos nos trending topics do Twitter, do Twitter, ou X, né? E estamos com 48 espectadores simultâneos. Que legal, gente. Que legal. Muita gente. A Copa Roblox é assunto no Twitter. Que coisa maravilhosa. Aproveita, siga a gente, @ Copa Roblox, @ Santos Massinha, @ Izuku, tá lá também no Twitter, @ Pedro Piffer, todo mundo. E olha só, e o cachorrão dando dinheiro, hein? Cachorrão dando dinheiro pra arbitragem. Que isso, cachorrão, que isso, aí não pode. Dando dinheiro pro Guilba, tentando subornar a arbitragem, aí não pode. Que momento de tensão, gente, que isso, aí não pode, cachorrão. Aí é feio demais. E mas siga lá, @ Copa Roblox, @ Santos Massinha e @ Heitor, F de faca, R de rato, T de tatu. Heitor FRT, siga nós. E vai ser cobrado do lado dos torcedores alvinegros. Quem começa a bater na equipe do Glorioso, a equipe do Botafogo. Ali com o Diego, são 5 cobranças, normais. E o Botafogo vai começar abrindo. Vem pra bola ali o Diego, já concentrado no meio do gol, Latam. Diego na cobrança, vem pra corridinha tradicional. Vem ele aí pra matar o torcedor do coração. Vem Diego, vai ser autorizado. Vem na corridinha tradicional para tentar abrir o placar pro Glorioso. Diego, preparado, lá tá no centro do gol. Diego, vamos juntos. Para quem que você tá torcendo? Vem Diego, pé direito na boneca, bateu, Latam! Espalma, o goleiro pegou! Vai pegar
pro VAR. E aí, vai ter a revisão do VAR ainda. O Latam defendeu, grande defesa, ele que tem uma cara bem conhecida, né? Mandou voltar. Mas, enfim, eu não sei quem é ele. Mandou voltar porque tava adiantado. Vai repetir a cobrança porque tava adiantado. Estava adelantado el portero. Va a patear el balón otra vez el equipo de Botafogo. Isso se passou. Então, não valeu. Vamos de novo para a cobrança do Diego. Aí o Latam no centro do gol. Que isso, Diego? Aí o Diego também tá de brincadeira aí, hein? Vamos lá, Diego. Concentração. Concentração para o Latam também. Os dois respiram fundo. Vem Diego pulando, saltitante, ansioso. Diego vai ser autorizado. No centro do gol, Latam. Diego Latam não pegou. É gol do Botafogo. Diego bateu e o Latam frangou agora, hein, o Pife? É, faltou habilidade pra ele, né? Muito, muito estranho, né? Pra quem pegou aquele pênalti que era mais difícil ali, né? Mesmo ele adiantado. E agora perder uma dessa aí, né? Pô, poderia facilmente pegar essa bola. Mas enfim. Aí vem o goleiro pra bater o pênalti. Impressionante, gente. Que isso, Latam vem pra cobrança. Vem pra bola contra o goleiro Irineu. É incrível. Será que vai pipocar? É o momento que é rinde na boca, você quer é louco. Latam contra Irineu. Momento de muita tensão, muita ansiedade no Maraca. Latam, pé direito na boneca, bateu. Pegou Irineu. Defendeu o goleiro do Botafogo. Como se fosse uma babá cuidando da criança, ele cuida bem do gol, Mizuku. Que bela defesa do Irineu. Agora, meus caros, é o coração que manda. O corpo não mais responde, o coração sim. Agora é tudo ou nada, Heitor. É tudo ou nada. E vai ter que fazer o gol agora a equipe do Boca. Tá 1-0 para a equipe do Botafogo. E aí, mais uma vez, jogadores do Boca tentando comprar a arbitragem. Vem para a cobrança ele. Ai, show speed. O cara, o monstro. Que, na verdade, ficou sumido demais no jogo, hein? Vamos falar a verdade aqui, hein? Não fez nada na partida até aqui. Aishow Speed contra o Latam. Vai ter que decidir. Aishow Speed, pé direito, Latam! Fala do homem! Pegou de novo, agora sim, valeu! Latam defendeu o Pife! É, eu não sei o que tá acontecendo com esse cara... Meu Deus, como que ele perde um pênalti desse? O Speed não fez nada, nada no jogo e simplesmente agora perdeu o pênalti, que poderia dar aí o título a ele. Incrível. Atenção. E foi pro VAR, aparentemente adiantado de novo. Não, aí não. Ah. Aí. Vai ser isso mesmo, decisão do, é, decisão do Gilba é que vai voltar o tava adiantado. Nossa, aí... Arbitragem tá hoje. E amarelou o goleiro, né? Amarelou o Latam, se adelantou outra vez. No. No, não pode ser gol. Não é gol, não é gol. Então, outra vez, vai bater o balão. O equipo é Botafogo. Então, tá aí. Mais uma vez a cobrança do Aishow Speed. Contra o goleiro Latam. Tá difícil a vida do Latam. Coitado do Latam. Sofrendo muito. Aishow Speed. Vem pra cobrança. Latam no gol, Aishow Speed na cobrança, na trave! E pouco. É gol, Aishow Speed e o Latam vai provocar. Fala aí, ó. Fala aqui agora que eu me adiantei. Ele errou, perdeu. Inacreditável. E mais pouco. Uma chance que teve, pipocou. Pipocou demais. É, ele olhou e falou assim, o problema sou eu, meu amigo, o problema sou eu. E agora... Vem na cobrança do Mumu. Contra o goleiro Irineu. Que pegou o primeiro. Mumu tem que pelo menos empatar agora. Aproveitar que o Botafogo também perdeu a cobrança. Vem Mumu. Irineu. Irineu pegou de novo. Mais uma vez. A babá cuida bem da criança. Cuida bem do gol. Impressionante, Izuku. Que goleiro é esse? Goleiraço, goleiraço. E vem a cachorrona.
Vem a cachorrona, a namorada do cachorrão, ela não pipoca. Saiu da cadeia, tá no jogo. Que semana para a cachorrona. Que semana para a cachorrona. Increíble. Contra o porteiro Latam, o Botafogo pode abrir o segundo gol. Vem cachorrona. Gol! Gol do Botafogo. Cachorrona 2-0, Pife! Em compensação aos outros, que batida, hein? Meu Deus, acertou demais a cachorrona. Fez muito mais do que o seu marido nas últimas partidas. Olha, um abraço para meu amigo Abemos Futebol. Grande abraço! Passamos Abemos 40 Futebol. Mil no YouTube. 40 mil! Valeu! E graças a Abemos Futebol, meu amigo. E vem para a cobrança ali o Sob RS. Contra o goleiro, o goleiraço Irineu, sob RS, pé direito, Irineu, pegou, mais uma, defendeu o goleiro do Botafogo, e agora fica um momento muito preocupante, um momento de tensão no Maracanã. Foi pro VAR de novo. Olha, vamos ver. Vai. Análise do VAR nessa cobrança. Vamos esperar. Como assim? Durante um VAR, a produção pede pra olhar o WhatsApp rapidinho. E a gente tá aqui esperando a análise do VAR pra ver se valeu o gol ou não. Oi! Heitor, que decadência do Boca Juniors, meu amigo. Que decadência do Boca Juniors. Na final, fazer isso. Três pênaltis perdidos, meu amigo. Que isso? Se fizer, acaba. É Sabor contra o Latam. Que momento. Que momento de tensão. Vem pra cobrança ali o Sabor. Contra o goleiro Latam. É ele. O Sabor. Nos pés de Sabor. Bateu Latam. Defendeu o goleiro do Boca. E agora, hein? Será... Estamos esperando, hein? Foi salvo. Foi defesa. Agora foi salvo. Não teve nada de análise. E agora o time do Boca tem que fazer o primeiro, né? Tem que abrir o primeiro gol. Se não fizer, acabou. Se errar, acaba. Se terminar, o Botafogo é campeão. Não tem Léo Bigol, não tem Cachorrão, mas tem o Raidson. E agora, com muita gente no Maracanã, 41 mil pessoas acompanhando. Ele tem... É o Léo Pelé que vai pra cobrança. O zagueiro tá nos pés dele. Léo Pelé! Gol do Boca! Léo Pelé! Gol do Boca! Por enquanto, deixa o Boca vivo. Que momento. E agora o Botafogo tem a chance. Mais uma vez. E nos pés do Bagrão. Isuku. É, a chance agora é o Duca pro Botafogo. Porque, rapaz, o Boca foi no coração. Agora o Botafogo. E agora? Que momento é esse no Maracanã? Vem lá pra cobrança o Bagrão, o artilheiro do Botafogo. Enfrentando esse timaço da equipe do Boca. Bagrão contra o Latam. Goleiro novo, goleiro sem experiência, sem muita rodagem. E já de cara tendo que enfrentar, numa final, um time fortíssimo que é a equipe do Botafogo. Vem lá para a cobrança o Bagrão. O Latam vai lá tentar provocar. Vamos ver o Bagrão contra o Latam. Momento de muita ansiedade. Bagrão contra o Latam. Autorizado o Bagrão para a cobrança. Da estrela solitária que sempre brilha nos corações, é do Botafogo. O glorioso é campeão da Copa Roblox em 2023, numa final em que deixou o torcedor maluco no coração, na cobrança de Bagrão, pé direito, sem chances pro Latam.
o glorioso é campeão da Copa Roblox! Os jogadores vão e vêm, mas você nunca está só! Isso é Botafogo! Botafogo nisso! É campeão do Maracanã! Comemora, Alvinegra, aqui no Maraca! Pula, extravasa! Um grito de é campeão de um torneio simplesmente sensacional! O Botafogo solta a voz! É campeão! O glorioso vence e convence! E está aí essa final com a sua torcida! Que momento e que emoção, Pife! Cara, esse jogo teve muita emoção do início ao fim, né? Mas os pênaltis, mas cara, sensacional, sensacional. Boca Juniors por si só acabou tendo esse jogo péssimo para ser esquecido da história do clube. E aí está Botafogo, a estrela solitária hoje fazendo essa festa aqui no Maracanã. E tem que comemorar, tem que aproveitar porque mereceu demais, demais pela sua campanha na Copa Roblox. E é isso, parabéns a todos da equipe. Incrível! E o Maracanã em festa, com fogos de artifício, comemorando o Rio de Janeiro. É Botafogo, o Rio de Janeiro é Alvinegro, Pedro Izucu. Que lindo, que linda final, que linda partida, que linda cobrança de pênaltis. O futebol é assim, é injusto, é aquilo, é isso, mas o que nós não podemos falar, indiscutível, é o campeão. E o campeão é o Clube de Regatas Botafogo, que é o novo, mais novo, grande campeão da Copa Roblox. Parabéns ao Fogão e a toda a torcida do Botafogo, da Estrela Solitária de General Severiano. Heitor. Que momento, Massinha, tô emocionado. Um jogo em que deixa a gente maluco do coração e simplesmente sensacional. Olha aí o palanque, né, o pódio, né, que vai ser montado para entrega do troféu. Gente, é simplesmente sensacional a gente simplesmente acompanhar jogos assim, jogos que traduzem esse sentimento, né, que às vezes dá um pouquinho de angústia, um pouquinho de ansiedade. Mas quando chega o momento de gritar é campeão, é sempre sensacional e deixa o torcedor dessa forma, em êxtase. E o torcedor do Botafogo com certeza deve estar comemorando muito, mas muito, porém muito mesmo, esse título, essa conquista, essa campanha. E o troféu vai para General Severiano, Pife. É, e a torcida acreditou do início ao fim, né, pelo trabalho da equipe, como eu já tinha dito, a campanha sensacional do Botafogo nessa Copa Roblox, fez por merecer. O Boca Juniors também, mas o futebol é isso. Um, infelizmente, sai chorando e o outro sai feliz da vida comemorando. Essa é a angústia do futebol. Isso que é o difícil do futebol. Mas o futebol é assim, é traiçoeiro, não tem o que fazer e é desse jeito. Choro para um lado, tristeza para um lado, alegria e sorriso para o outro. Impressionante, cara. Que legal. E agora a gente vai vendo o pódio, onde vai ser entregue, onde vão ser entregues as medalhas e também o troféu aí da Copa Roblox. Aí a gente vai vendo o perfilamento do jogador. É, vai entregar primeiro as medalhas. É, então vão ser entregues as medalhas aí o José Augusto, que fez uma partida, na minha visão, no lado do Botafogo, excepcional. Foi um cara que doutrinou lá atrás no sistema defensivo e que mandou no jogo no sistema defensivo. E tá aí o carro, cara. Tá aí o carro que tá bonito, inclusive. Tá bonito. Galera de cavalo também no campo. E desde já agradecer a todo mundo. A gente vai fazer os agradecimentos já já, mas obrigado a todo mundo que ficou com a gente, que vai assistir agora a entrega das medalhas e também o troféu sendo levantado em pleno Maracanã. E mais uma vez digo que é sempre importante manter a cabeça fria em momentos como esse, né? E foi o que aconteceu. Botafogo manteve a cabeça fria nos pênaltis, conseguiu vencer por 3-1. A gente tá vendo o placar aí dos penales. Por 3-1 venceu essa final. E agora a gente vai ter a entrega das medalhas, momento que é esperado, aguardado por todo mundo, né, Izucu? É um momento mais aguardado dessa Copa, para coroar o grande campeão, uma Copa que teve muitos percursos, muitos imprevistos, mas que teve sua,
sua conclusão mais do que linda, mais do que satisfatória. Beligol! Beligol! Cara, que momento, que legal, que coisa linda e maravilhosa. A gente vai vendo aí a galera indo pro pódio. Olha, o Copa Roblox, as palavras Copa e Roblox estão no trend topics do Twitter, gente. Que loucura! Que coisa maravilhosa! Obrigado desde já! Obrigado a todo mundo que acompanhou a nossa transmissão, que está acompanhando ainda e que vai assistir esse levantamento do troféu dos campeões que estão com a gente. Só uma mensagem aqui do Cauê. Alice Titio te ama. Alice Titio te ama. Que legal, que bacana. Titio acompanhando a transmissão. Heitor? E aí a gente vai vendo toda a festa, sim? E mais uma vez a Copa Roblox quebrando recordes. Quebrando recordes. Mais uma vez batendo 45 mil pessoas. Isso dá pra encher o Allianz Parque, meu amigo. O Allianz Parque. Tem noção? Se a gente levasse esse povão todo, dava pra encher o Allianz Parque, meu amigo. Então, quero agradecer demais a todos vocês, espectadores. Todo mundo. Speed e contato. Muita gente. E aí, vamos vendo o time do Botafogo já com o troféu. Aishô Speed, o capitão, carregando o troféu, chegando junto pra galera. E o Botafogo vai levantar o troféu, vai levantar a taça, erguer o troféu de campeão da Copa Roblox. A partir de agora, olha pro lado, olha pro meio, vai erguer o troféu, o Botafogo é campeão da Copa Roblox. Comemora a torcida alvinegra. A estrela solitária sempre brilhará, brilhará. E com essa festa, com essa agitação dos torcedores, todo mundo pulando, todo mundo comemorando, o Botafogo é campeão, o alvinegro nunca morre. E tá aí a festa, um show pirotécnico bastante bacana no Maracanã, com essas lindas imagens. E agora a exibição do troféu para a torcida. Que legal, que coisa linda de se ver, hein, ô Pife? É isso mesmo, cara. Eu acho que hoje fica meio até difícil de definir o craque do jogo. Com tanta emoção que a gente teve nesse jogo, né? Tão páreo, né? Os dois times meio igual, né? Mas aí está o Fogão indo lá em direção a Fogóspel para comemorar esse título inédito do Fogão, inédito. E mais uma das Copas realizadas aqui pela Santos Massinha. Muito bonito de ver a festa dos jogadores, a festa da torcida, a nossa festa, a festa dos espectadores, muito bonito. Que legal, que bacana, é isso que a gente espera, é isso que a gente sempre aguarda desse campeonato. E aí o mosaico com o sabor, a torcida vai levantando, o show de fumaça com as cores do Botafogo também, é sempre legal detalhar. E aí todo mundo pulando com a torcida, todo mundo comemorando, gente. Foi um prazer inenarrável ter todos vocês aqui. Foi legal demais ter vocês durante não só a final, mas tira, durante todo tiro. O campeonato. Tá tendo tiroteio agora no Maracanã. Que momento complicado, hein? E as pessoas correm. As pessoas correm. E tem um maluco ali com um pão também. Ele tem um cara com pão. Não, é o cara que tá com uma pizza aqui. É, olha só. E aí o Aishô Speed tenta correr com o troféu. E vai levantando pro ar, comemorando. Jogaram pulando o ônibus com do Boca no estádio. O ônibus do Boca no estádio. O ônibus do Boca invadiu o estádio, meu Deus. Ih, rapaz, eles já subiram com o ônibus. Tá ficando uma loucura, uma zona de guerra. Oi. Só quero agradecer a todos que acompanharam até os pênaltis. Agradecer a todo mundo que acompanhou essa Copa Roblox. Foram uma duração de 3 meses desse belo campeonato. Para chegar aqui, Botafogo, grande bomba. Campeão. E até a próxima, pessoal. Olhem, muita bomba, muita agitação, galera pulando. Que isso, que loucura, virou uma zona. Chegar pro final. Para ele, bom demais. Olha aí, mais uma vez o grande Lima, editor de vídeo aqui da Santos Massinha. Segue ele lá, que ele é bom pra caramba. Ó, arroba Lima, ZXM e um elefante agora. Tá pulando no gramado, estão fazendo uma zona de guerra no Maracanã. Caos. Apaziguar o caos, mas tá difícil. E aí puseram um elefante pra entrar no gramado e zonear toda essa festa da torcida
do Glorioso. E aí, o Elefante? Oi! Eu também quero agradecer demais por esse campeonato. Como o Izuku falou, foram 3 meses aí de campeonato, de emoções acima do normal, né? A Copa Roblox foi incrível, batemos recordes, vai ficar pra história e logo, logo vem mais campeonatos. E eu quero agradecer a toda essa equipe, aos espectadores. Sem vocês, nada disso seria feito, né? Muito obrigado ao Massinho, muito obrigado a todos pela oportunidade. Valeu e até a próxima. Um beijão a todos vocês. A gente ainda vai fazer uma entrevista com o Bagrão, né? Opa, vamos lá. Eu tô com... Eu só não consigo puxar ele pra cá. Se já alguém ajuda aí. Só me puxa. Estamos esperando... A produção puxa. Onde que ele tá, meu? Não sei, meu. Estamos esperando o Bagrão, autor do gol do título do Glorioso, aparecer por aqui, dar as caras, falar... E falar muito, né? Vamos ver o que ele vai falar aí com a gente aí do que ele achou de ser campeão. Enquanto isso, deixa eu falar um pouquinho. É frustrante pro Boca, né, o Heitor? Campanha tão bonita, o Boca fez contra o maior rival. Aí na final pipoca, por conta das chuvas também que tiveram hoje em São Paulo, alguns jogadores não puderam vir. É muito triste, mas não tem muito que a gente possa fazer. É isso, né, Heitor? Será que o Bagrão já chegou? Fala pro Bagrão entrar no bate-papo 2, meu. Aí, ó, o Bagrão tá chegando. Aí, chegou o Bagrão! Ó, vamos ver a galera aí, então vamos fazer. Alguém pode fazer uma pergunta pro Bagrão aí, à vontade, quem quiser. Vamos lá, Bagrão! Opa! Uma ótima noite aí pra você que é o grande campeão. Frente, Bagrão, se puder um pouquinho mais pro seu tô indo lá com ele, tô indo lá, calma aí. Bagrão, uma ótima noite pra você, grande campeão da Copa Roblox. Qual é a sensação, meu caro? Qual é a sensação? Cara, agora? É a terceira vez que eu sou campeão disso aqui, mas. Pô, essa Copa aqui foi diferente, foi muito mais disputada, time difícil, o Boca foi um time difícil, mas o elenco tava confiante, a gente pros pênaltis sempre ficou confiante também, na hora das batidas, e eu falei, se for pra decidir, deixa que eu decido. Mas cara, eu vou te falar, vocês superaram um dos melhores times do Boca, mas hoje eles vieram desfalcados, e no primeiro tempo deu pra ver que vocês estavam muito nervosos. Qual foi, no segundo tempo, o papo do treinador para virar essa situação, meu caro? Na verdade, mano, a gente fez o que fez, tentar buscar um gol, mas infelizmente não conseguimos, teve que ir para as pênaltis. Mas no fim deu tudo certo e agora a gente é campeão e é só comemorar. Tem uma pergunta. Bagrão, aqui fica toda a minha admiração a você, não só como jogador, mas como pessoa. Todo aqui a gente ama você muito e felicidade pelo seu título. Muito obrigado. Uma pergunta? Pode. Me dá a flor pra mim. Então, Magrelson, no final do campeonato, depois da eliminação, entre aspas, do Botafogo, você rodou entre o Corinthians, Botafogo, de volta pro Botafogo. Como é que você se sente depois de tudo isso ter valido a pena? Ah, eu acho que o Botafogo, eu acho que é a minha casa. Eu descobri minha casa e é o Botafogo. E deu tudo certo no fim. Porque era assim que tinha que ser. Tava marcado nas estrelas. Então tá. Muito bem. Esse foi o Bagrão, campeão pela equipe do Glorioso. Que legal, né? Foi decisivo. Bateu o pênalti final e converteu com um gol e com muita alegria para a torcida alvinegra. Eu quero agradecer ao Pedro Piffer, ao Pedro Izuku, que além de comentarem hoje, narraram durante todo o torneio também, o Chico Chablau, o Big Gandari, tem nome de cantor americano, também esteve com a gente, a galera toda aqui, e o nosso Vini também, não posso esquecer do Vini também, que é sensacional. Jonathan, Claudinha, o Lucas, grande narrador. Lucas também, é verdade, grande não, Lucas foi, também, foi sensacional. Foi eu que fui o primeiro narrador. E nós, todos nós que estivemos aqui, que estiveram com a gente, durante a transmissão, os influenciadores, né, o Noite de Copa, o Yuri da Marifute, todo mundo, não vai dar pra falar todo mundo, que senão não vai dar tempo, mas a gente agradece todos aqui de coração, tá bom? A gente pede pra vocês seguirem, então, @CopaRoblox no Twitter, @SantosMassinha nas redes sociais também, e @HeitorFRT, tem ali o Izuku também com o arroba dele, o Piffer também, você procura lá que você vai achar com tranquilidade, tá bom? Muito obrigado, gente, foi um prazer a todos, de todos aqui que estiveram com a gente, e a gente encerra essa transmissão da Copa Roblox. Futuramente, a gente vai voltar com mais novidades pra você, tá bom? Por fim, vou falar isso pela última vez, porque eu amei falar isso aqui. Copa Roblox é na Santos Massinha, com isso,
Que isso, cachorrão? Que isso? Bye, bye. Tem mais um recado aqui da produção, meu. A gente viu aí que a galera tava querendo comprar o campeonato, então a gente decidiu que temos umas medalhas à venda na loja do Santos Massinha. Então, se você também quer comprar um campeonato, é só ir no nosso catálogo e gastar o seu Robux, Double Nox, e é isso aí. Um abraço da produção.